É tempo de direitos e deveres. Esta semana responde-se à pergunta se alguém duvidar que é realmente pai de uma determinada criança, o que pode fazer? Se alguém duvidar que é realmente pai de uma determinada criança, o que pode fazer? Uma pessoa não pode simplesmente recusar-se a assumir a paternidade, mas pode pedir que a questão seja investigada através de exames de sangue ou outros métodos científicos. Em princípio, se o homem era casado com a mãe da criança e se esta foi concebida e nasceu durante o casamento, presume-se que esse homem é o pai da criança. Nesse caso, para recusar a paternidade, o suposto pai terá de ir a tribunal e fazer prova das suas suspeitas. Pelo contrário, se a criança tiver nascido ou tiver sido concebida fora do casamento, o reconhecimento da paternidade não é automático. O suposto pai só assumirá a paternidade da criança se decidir perfilhá-la ou se essa paternidade for declarada pelo tribunal, numa ação de investigação da paternidade. Em qualquer dos casos, a paternidade pode sempre ser questionada.